Mais completa em material esportivo, onde você encontra tudo do seu clube do coração: camisas, sandálias, canecas e muito mais. Também trabalhamos com material para MMA, karatê, judô, jiu-jitsu, boxe e muay thai. Esporte Mix e Presentes, Rua dos 48, em frente ao Pátio Belém. O Elias é um atleta que gosta da trocação, da luta em pé. Ele que começou na capoeira e depois migrou para o Muay Thai. Lembrando que essa luta é peso leve, o Elias no Brasil lutava como meio médio, mas é bem comum, né? No UFC é bem mais puxado, as lutas são mais difíceis, então em geral os atletas baixam de peso. 155, 70 quilos e 300 gramas para Elias Silvério. Bateu cravado no limite da categoria, lembrando que tem uma tolerância de uma libra. Poderia bater até 156 libras. Em disputa de cinturão, que não teremos amanhã, isso não acontece. Tem que bater cravadinho. Sexta luta confirmada, Ernest Chaves, Elias Silvério. Vamos avançando, sétima luta, card preliminar, UFC.